Começa agora mais um programa com a qualidade Amaral TV Online. Tem Mari e Fábio Gamboa. Boa tarde, Brasil! Está começando ao vivo agora pelo canal da Amaral TV, o programa Juntos com Mari, Fábio Gamboa e Soninha Danoninho. E nós já estamos começando no clima de dezembro, porque dezembro é Natal, é comemoração, é o mês de festa. E vocês aí, sentiram minha falta semana passada? Sentimos. Muita falta sua. Sei. Elas arrebentaram, graças a Deus, eu tô com a agenda lotada. Elas sabem muito bem que eu tô correndo por todos nós. Quero agradecer a todos os trabalhos que eu venho realizando, agradecer a todas as oportunidades que estão acontecendo na minha vida e principalmente por ter elas junto comigo ao meu lado, tá bom? Obrigada. E é isso aí, pra começar o programa, tá chegando aqui uma dupla... Gente, eles são fantásticos. Vamos chamar a galera? Vamos! Maria Eduarda Barreto e Renan Tube! Pode chegar! O palco é de vocês! Vem chegando, vamos embora! Solta o som, DJ! É aqui na Amaral TV, pelo canal do YouTube. Mas quero ser criança quando eu crescer. Nosso mundo é um brinquedo com pecinhas para unir. Ele será todo seu se você pensar assim. Amar é importante pro meu mundo e para o seu. Mas eu tenho a esperança de você ser meu amigo, de voltar a ser criança pra poder brincar comigo. Vamos ligar com seu coração ao meu, bom amor que existe em nós. Construir uma ponte.
teu coração, ó meu, com o amor que existe em nós. Tube, Maria Eduarda Barreto, meu Deus do céu. Maria Eduarda, você vai trocar de roupa, né? Vai lá que depois a gente bate um papo. Vai lá trocar de roupa, que ela vai vir com as dançarinas dela daqui a pouco. Renan, fala pra mim, meu Deus. Tem alguma coisa pra falar pro Renan? Liga esse microfone, mulher. Programa ao vivo é assim mesmo. O microfone dele, gente. Me dá o microfone aqui, por favor. O microfone dele. Pode trazer, Leninho. Pode trazer. Programa ao vivo assim mesmo. Tá ligado esse microfone? Pera só um pouquinho, Renan. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Programa ao vivo assim mesmo. Quantos anos você tem? 9 anos. 9 anos de idade. O que você tem pra falar pra ele, Mari? Você estuda? Sim. E fala pra mim. Pode perguntar, Mari. Tá em que série? Quarto ano. Sim. Quarto ano. E desde quando veio essa aptidão pela música, pela dança, esse estilo aí? De quem você tirou? De onde surgiu? Olha, mas salva de palma aí, Gustavo Lima. Ele que arrebenta nas paradas de sucesso aí no sertanejo, né? Então você se espelha nele. Há quanto tempo faz? 2 anos. 2 anos? É, a mamãe tá ali, ó. Tá ligadona, isso aí ajudando a gente. E quais são os seus projetos? Qual o seu maior sonho? Você estuda. O que você quer fazer daqui pra frente na sua vida? Quer ser cantor, que legal. Você já estudou música? Pretende estudar? Como é que tá na carreira musical? Já tá, pra prova. E na carreira artística, você já começou a estudar música ou ainda não? Ainda não. Aí pretende no futuro. Quer fazer uma pergunta, Mari, Soninha? Estão encantadas com ele, né? Também tô encantado, sim, gente. Quantos anos mesmo você tem? 9 anos de idade. Olha, vamos colocar ele pra dar uma desfilada. Já desfilou, Renan? Dá uma desfilada aqui. Então vamos lá, na passarela agora com vocês, até ali na frente, aí você volta. Na passarela com vocês, Renan Tuber. Olha só, olha pra esse rapaz, galera. Olha a atitude dele. Olha o carão. Olha a roupa, olha o estilo, a mão na cintura. Salma de palmas, esse é Renan Tuber. É aqui no programa Juntos com Mari, Fábio Gamboa e Soninha Danoninho. Vem aqui pra frente, pessoal, vem aqui pra frente. Daqui a pouco ela tá chegando, ela já tá pronta aí? Então tá bom. Renan, fala pra mim. Fala pro pessoal de casa qual que é o seu Instagram, seu telefone de contato. Ó, Renan, fica à vontade. Quando tiver outra música, quando você quiser cantar, o programa está aberto pra você, tá bom? Então vai lá, daqui a pouco a gente chama você novamente. Uma salva de palmas, esse foi Renan Tuber. E ela volta com tudo agora. Vem pra cá, Maria Eduarda Barreto, Ana Késia. Opa, Ana Carolina e Késia Mel. Ao vivo agora. Solta o som, DJ. Ana Carolina, Késia Mel e Maria Eduarda Barreto. Hoje tá tendo, tá tão quente que eu tô derretendo. Me desculpa quem gosta de frio, mas o sol faz brilhar o Brasil. É Eduarda, tá bom? Sai que eu quero pular. Hoje eu vou me acabar. 150 que é pra balançar. Sai que eu quero pular. Hoje eu vou me acabar. Eu vou 150 que é pra balançar. Tibum, tibum, verão nessa terra em lugar que eu quero. Tibum, tibum, mexe, remexe, remexe, mexe com o bumbum. Remesh, remesh.
mexe, mexe com o bumbum. Tá tão quente que eu tô derretendo. Me desculpa quem gosta de frio, mas o sol faz brilhar o Brasil. É Eduarda, tá bom? Sai, que eu quero pular. Hoje eu vou me acabar. Eu vou de 150 que é pra balançar. Mexe com o bumbum, só mexe com o bumbum. Ao vivo aqui, Maria Eduarda, Ana Carolina e Kézia Mel. Renan Tuber, chega pra cá, Renan. Vem pra cá, vem pra esse palco aqui, Renan. Olha quanta mulherada pra nós aqui, Renan. Vem aqui, gente, vamos enquadrar todo mundo. Tá bonitinho aí, Will? Vem mais pra frente aqui todo mundo. Tá todo mundo enquadrado? Gente do céu, quer fazer alguma pergunta pra elas? Peraí, vamos lá. Vem mais pra cá, vem mais um pouquinho mais pra cá. Isso aí, certinho. Todo mundo enquadrado? É porque tava cobrindo a Ana Carolina, não tava não? Acertei? Ana Carolina? Ana Carolina, Maria Eduarda Barreto, Renan Tuber e Kézia Mel. Uma salva de palmas, galera! Vamos conhecer um pouquinho deles. Alguma pergunta vocês têm pra fazer? Olha aqui, Maria Eduarda. Com quantos anos vocês começaram? E a Ana Carolina? Passa pra Ana Carolina. Seis anos. E você, Kézia? Eu também comecei com 6 anos. E você, Renan Tuber, de novo? Comecei com 5 anos. 5 anos. Fala pra mim, olha o estilo, olha o visual dessa turma, galera. É demais. E a Maria Eduarda Barreto é terrível, né, gente? Fala pra mim, onde surgiu a vontade da dança, da música? Começou aonde? Como surgiu o grupo? Como surgiu o grupo? Vocês são um grupo? Onde vocês se encontraram e fizeram esse grupo? Na Garotada do John. Onde que é a Garotada do John? Quem é esse John? O John na TV VIP Brasil. TV VIP Brasil, olha só. E aí vocês se conheceram lá e foram trabalhando juntos, é isso? E qual que é o maior sonho de vocês hoje? Cantar e ter uma... E a Ana Carolina? Olha! Passa o microfone aqui pro Renan. E você, Renan, qual que é o seu sonho? Modelo, ator e cantor. Modelo, ator e cantor. Salma de palma. E você, Kézia Mel? Major, olha, tá demais, hein? E vocês estão estudando? Tá todo mundo estudando? Tá. Que série você tá, Maria Eduarda? Primeiro ano. E a Ana? Passa o microfone, passa o seu, Soninha, passa o seu. Terceiro A. Passa por aqui pro Renan. O Renan já falou, fala de novo, Renan. E você? Oh, de férias, aí sim, hein? Já evoluiu, mas já tá de férias. Então é uma aluna exemplar. Nem tô de férias, né? Graças a Deus. Bom, o que eu posso falar pra vocês, vocês têm talento, continuem.
O que eu deixo de mensagem? Estudem, corram atrás. Quer ser cantor? Estuda música. Quer ser ator? Vai estudar teatro. Quer ser dançarino? Vai estudar dança, porque vocês têm talento, tá bom? Agora deixa o contato, o telefone de contato, se não souber, deixa o Instagram de vocês. O da... o seu? Passa aqui pra, pra Kézia. Aqui é pra Kézia, pra Kézia. Pode falar. O meu Instagram é Carol Montelli, e meu número de telefone é 97025. Olha, sabe o número. E aí, vocês gostaram de participar do nosso programa? Muito! Eu espero que vocês possam voltar mais vezes. Sintam-se em casa. Esse programa é de vocês. Afinal de contas, nós construímos esse programa para ajudar todo mundo, nos ajudar a crescer como apresentadores e trazer esse lindo elenco. Eu estou encantado com vocês. Muito obrigado pela presença. Que Deus acompanhe, muito sucesso. Muito obrigado, mães. Que Deus acompanhe a vida de vocês e seja uma carreira brilhante de sucesso. E a gente se encontra aí por longas datas, tá bom? Uma salva de palmas agora para Ana Carolina, obrigado. Maria Eduarda Barreto, Renan Tuber e Kézia Mel, obrigado! Valeu! E aí, estão gostando do programa, Mari? Sim, estou adorando muito. E lembre-se, quem quiser participar do nosso programa, pode entrar em contato comigo pelo meu Facebook, Ramos Mariana Mariana, ou meu Instagram, Mariana Coimbra 1, ou meu Instagram pessoal, Mariana Edelaine Caixinho. E número para contato é 11998390446. Repetindo, 11998390446. Passa o seu, Fabinho. Meu telefone é 11975278656, 11975278656. Meu Instagram é @fabio.gamboa_. E o seu, Soninha? Meu telefone é 931-299-63. E o seu Instagram? Soninha. Vamos chamar a próxima atração? Elas que vão encantar o nosso palco, elas vêm com tudo. Pode chegar pra cá. Amanda e Alana! É com vocês, meninas. O palco é de vocês. Ao vivo, agora aqui pela Amaral TV. Ainda bem que agora encontrei você. Eu realmente não sei. Thank you.
isso aí, mais um sucesso com Amanda e Alanda. Era uma vez, dia que todo dia era bom, delicioso gosto e o bom gosto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em leste, um banho quente e talvez um arranhão. Pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Milhões de mundos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um colo, um carinho, um remédio, era beijo e proteção. Voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, porque o joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Uma salva de palma, galera. Vamos colocar a vida nesse programa. Vem aqui um pouquinho mais pra frente. Fala pra mim, Amanda, como é que tá a carreira hoje, Amanda? Ah, acabei de falar pra sua mãe. Eu falei, quer ver? Eu vou pegar elas agora. Amanda e Alanda. Agora fala pra mim, Amanda, como é que tá a carreira hoje? Hoje a carreira tá perfeita, né? E melhorar cada dia mais. Alanda, fala pra mim, você, como é que estão os planos, os projetos pro futuro? Eu tô vendo que vocês estão desfilando aí bastante, cantando. Fala um pouquinho desse trabalho de modelo também, né? É, o nosso trabalho de modelo, é uma correria também. A gente adora, vamos estar no meio da sua galera, no meio da câmera. E é uma coisa muito boa. E é lá com o Cleiton, né? É, lá é Cleiton, né? É, Cleiton do Estúdio Estilos. Não, é isso. Projetos novos, sim, né, que é o Instituto. E lá a gente tem aula de dança, aula de passarela. Que legal! E o dono é o Alexandre. Ah,
Ah, Alexandre, é outro. Mas vocês estudaram com o Cleiton também, né? Ah, sim, entendi. Só foi um projeto, um trabalho. É, é um projeto que a gente tá com ele. Ah, que legal. Quer fazer alguma pergunta, Mari? O que significa sucesso pra vocês? Sucesso pra mim. Sério? Pra você, Alanda. Pra mim também. Bom. Vamos lá com mais um sucesso? Depois a gente bate mais papo. Mais um sucesso! Amanda e Alanda, ao vivo! Com seu bom dia, de tanto café na cama, faltariam xícaras. Me atrasaria só pra ficar de preguiça. Se toda arte espiasse em seus traços, então qualquer esboço viraria um quadro Mona Lisa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais um. Pouco a pouco o vazio se completa. O errado já certo, quebrado, conserto. E assim tudo muda, mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra e coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando a tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado já certo, quebrado, conserto. E assim tudo muda, mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra e coisas que eu não. De palma pra Alanda e Amanda. Amanda e Alanda, elas que encantam o nosso programa, pediram pra elas voltarem. Gente, eu tô muito feliz com a presença de vocês, desde que vocês vieram pra cá, trouxeram sorte. O programa tem crescido, graças a Deus, pessoas da mídia, do mundo artístico assistindo, encantando. Que nem você falou, sucesso é isso, né? A gente... Mas uma coisa que eu deixo claro é: fama e dinheiro é consequência de um trabalho. Então eu acho que você poder trabalhar da sua arte já é um sucesso, né? Porque muitos hoje não podem. É, eu iniciei na carreira artística e segui para outros caminhos achando que eu não ia conseguir viver da arte.
Aí trilhei alguns caminhos e voltei pra arte. E hoje eu falo, hoje eu consigo viver da arte, com muita luta, com muito esforço. É, fala pra mim, se você não fosse cantora, o que você seria? Modelo você já é. No, assim, quando você era mais nova, estudava na escola, qual que é o seu sonho? Atriz? Já fez teatro? E vai fazer no futuro? Então faça, porque é muito bom, não só para ser atriz, mas para a vida toda, para todas as áreas, todas as carreiras. Quer fazer uma pergunta, Maria? Quais os valores são mais importantes para si na música? Isso. Tá, vou fazer outra. Quando você pensa em sucesso na música, que artista ou outro profissional lhe vem à cabeça e o que essa pessoa tem que vocês mais admiram? Isa. Já conheceu a Isa? Não. Então fica com inveja, porque eu já estive ao lado dela. A Isa é linda, ela é fantástica, bonita, humilde, carismática. Não é à toa que faz todo esse sucesso. Beijo, Isa. Manda um beijo pra Isa, aproveita. Vai que o programa chega na Isa, né? Deixa suas redes sociais, telefones de contato, pessoal de casa. E eu tenho um desafio. Nós vamos fazer a última música com o Will. Vocês topam ficar pra dançar com a gente? Então tá bom, daqui a pouco vocês voltam, tá bom? Foi uma salva de palmas, Amanda e Alanda. Daqui a pouco elas voltam ao vivo. Muito obrigado, pode sair. Daqui a pouco a gente chama vocês de novo. E agora ele que é cantor, compositor, que tem encantado aí os programas. Conhecemos ele ontem, né, Soninha? Na TV Cinec. Pode chegar pra cá o cantor e compositor Josemar Ferro. Seja bem-vindo, meu parceiro. O palco é seu, vai lá. Quebra tudo ao vivo. Fazer de tudo para agradá-la, bem sei como é. Mesmo sem saber se vai dar certo ou não, na mente dele seja lá o que Deus quiser. Depois que se apaixona perde a noção, começa a falar sozinho, fica bobão, inseguro sem saber se vai dar certo ou não. Ele chega e fala pra ela: fulana, é de ti que eu preciso. Joga todo o seu charme pra cima dela e de cara promete o paraíso. Se ela cai na dele, pula de alegria. A meta é ganhar aquele coração. Mas se não der certo, ele vira um bicho. Sorte quando ele não entra em depressão. Ele chega e fala pra ela: fulana, é de ti que eu preciso. Joga todo o seu charme pra cima dela e de cara promete o paraíso. Se ela cai na dele, pula de alegria. A meta é ganhar aquele coração. Mas se não der certo, ele vira um bicho. Sorte quando ele não entra em depressão. Josemar Ferron, o cara do forronejo. O cara quando está afim de conquistar uma mulher, ele tenta fazer de tudo para agradá-la, bem sei como é. Mesmo sem saber se vai dar certo ou não, na mente dele seja lá o que Deus quiser. Depois que se apaixona perde a noção, começa a falar sozinho, fica bobão, inseguro sem saber se vai dar certo ou não. Ele chega e fala pra ela: fulana, é de ti que eu preciso. Joga todo o seu charme pra cima dela e de cara promete o paraíso. Se ela cai na dele, pula de alegria. A meta é ganhar aquele coração. Mas se não der certo, ele vira um bicho. Sorte quando ele não entra em depressão. Josemar Ferron, o cara do forronejo. Mais um sucesso!
me quer mais. Se ela não voltar pra mim, vou ter que ir atrás. A sofrência dentro do meu peito só me apavora. Eu juro por Deus e por Nossa Senhora que eu não tô mentindo, eu tô sofrendo sim. A sofrência dentro do meu peito só me apavora. Eu juro por Deus e por Nossa Senhora que sem ela a vida está tão ruim. Só depois da ausência que a gente aprende a dar valor. Daria toda a minha riqueza em troca desse amor. A sofrência dentro do meu peito só me apavora. Eu juro por Deus e por Nossa Senhora que eu não tô mentindo, eu tô sofrendo sim. A sofrência dentro do meu peito só me apavora. Eu juro por Deus e por Nossa Senhora que sem ela a vida está tão ruim. José Maferon! Uma salva de palmas pra esse cara, meu! Ele tá arrebentando, muito. Quebrando tudo. Fala aí, José Mar, meu amigo! Tudo na paz? Tudo maravilha, graças a Deus. Diretamente ontem da TV Cinec pra cá, pra Amaral TV, hein? Isso aí. É. Bahia, Brasil pro mundo. Fala um pouquinho, hoje você reside aonde? Hoje eu tô na região do Taboão da Serra, Campo Limpo, mas sou lá do sertão da Bahia. Eu sou lá da Fazenda Corredor, é meio rural, no distrito de Mentira, que é do município de Rio Notório, né? Lá no sertão da Bahia. Show. Mari, quer perguntar alguma coisa pra ele? Me diz aí, que tipo de música que mais ouve e que te deixa entusiasmado ou faz se sentir mais vivo? Todas, desde quando a música ela não faz apologia ao crime, à violência, às drogas, à prostituição. Então, assim, eu não tenho nenhum preconceito com gênero musical, desde que seja algo construtivo. Só que, assim, mesmo as pessoas que fazem essas coisas assim, por exemplo, tem coisas que escandaliza a imagem da mulher, eu ainda respeito, mas... Pra mim fazer, não me sinto à vontade. Não faria. Quer Obrigado pela pergunta. Soninha, quer perguntar o que pra ele, Soninha? Olha pra frente aqui, ó. Senão a Soninha some aqui, ó. Fábio, essa mulher, ela fez uma pergunta complicada, mas eu vou te responder. Cara, é muito complicado de responder, porque cada pessoa tem seu valor, né? Eu sempre gostei do Amado Batista, aí depois eu ouvi o Frank Aguiar também, né? Porque, assim, por exemplo, na música popular brasileira tem o Roberto Carlos, o Amado Batista, essa galera toda. No mundo do forró vem as bandas, Mato Luiz com Leite, o Frank Aguiar, o Francis Love, lá na Bahia também de Gamão Branco, que eu sou muito fã. Então é difícil, tem o Zé Geraldo, o Zé Ramalho também, então assim, fica muito complicado. Ah, ele tá parecendo aqueles plantas de reality show. Planta de reality show, José Maferrão, por favor, pode falar que tem sempre uma pessoa que a gente fala, esse é o cara, essa é a mina. Fala, tem um aí, vai. Tá bom, então já que não pode falar o nome de todos, né, o Leonardo, vou dizer... Não, você pode falar vários, você já falou, já tá, o Leonardo você não tinha falado, daqui a pouco vai vir Chitãozinho Chororó, e aí vai, né, mas tem uma pessoa assim que você fala, mano... Eu quero seguir por esse caminho. Fala aí. Eu gosto muito do Frank Aguiar. Frank Aguiar, os cãozinhos dos teclados. Qual ou quais projetos você está trabalhando nesse momento? Então, acabei de lançar um CD, só que não está nas plataformas, em breve vai estar também. É um CD de piseiro. Mas eu tenho vários projetos. Eu tenho que fazer um CD religioso, quero fazer um CD regional. Porque a gente, Fábio, que vem de boteco, a gente faz um pouquinho de cada coisa. É, mas chega uma hora que a gente tem que seguir, andar com os próprios pés. Sim.
Eu acho assim, você tem que ter uma linha, mas tem que ser eclético, né? Você tem que... Porque você vai num lugar hoje cantar, tocar, tem um que gosta de forró, tem outro que gosta de sertanejo, tem outro que gosta de samba, tem outro que gosta de reggae. Então, quanto mais você ampliar os seus horizontes, é muito mais fácil de você poder crescer e conseguir muito mais trabalhos, né? E, mas vamos lá. É, e ainda tem mais um convite pra fazer. Fala, pessoal de casa, seu telefone de contato, suas redes sociais. Contato Ele até se perdeu aqui. Nem um pouco. É coisa pouca. Aqui é ao vivo, então você de casa não perde nada. Instagram Josemar Feron, não tem nem que pôr o arroba que já vai direto. O cara é chique, hein? O cara é chique. É não, né? Tem humildade, eu tô pegando verdade. Eu posso só, na colocação, eu quero parabenizar você. Você não tem que ir pra cara desde que eu te vi outro lá no outro programa. Olha! Parabéns pelo programa de vocês. Continua fazendo essas perguntas. Para mim, o valor do programa está aí também. Obrigada. Eu quero agradecer e parabenizar também o proprietário aqui do estabelecimento, né, da TV Amaral, o produtor Heleno, e a você também, que desde ontem já me identifiquei. Quando eu não vou com a cara, eu falo, não fui, mas esse cara aqui é, já está no meu coração. A gente que agradece por encantar e abrilhantar o nosso programa. E tem um convite, eu quero que você volte daqui a pouco, que a gente vai cantar junto com o Will, e eu quero que você participe da coreografia, beleza? Posso participar da sessão de fotos? Vai, como é que é? Sim, com certeza, é daqui a pouco, beleza? A coreografia não, mas as fotos eu vou participar. Não, vai participar da coreografia também, não tem essa? É obrigatório. É obrigatório. Agora eu vou pedir para os apresentadores mandar um forte abraço para os meus pais, Mariano, minha mãe Marinês, a todos os meus familiares e seguidores aí das redes sociais, Instagram. E na Bahia também eu quero mandar um forte abraço para os meus amigos. Que lugar da Bahia? Eu sou lá do município de Rio Antônio. Uma Caetité, terra de Anísio Teixeira. Um abraço para todos vocês. Um grande beijo, um grande abraço pro pai, pra mãe dele, pra toda a cidade. A Bahia, que é minha Bahia também. Eu fui feito na Bahia, só que eu nasci em São Paulo. Pessoal de Coaraci, Tabunas, região lá do meu pai, minha avó que reside lá, minhas tias. Toda a Bahia, todo o Nordeste que encanta, abrilhanta o nosso país, o nosso programa. Obrigado, esse foi Josemar Feron. Se eu não cortar ele, vai falar mais, quer ver? Obrigado, até daqui a pouco. Daqui a pouco ele volta. Obrigado, Josemar. Até a próxima, vai com Deus. Até a próxima não, até daqui a pouco na dancinha do Will. Vamos continuar no programa. Ele que encanta também todos os sábados, vem aqui trazer uma lembrancinha pessoal. Chega pra cá o nosso Chavinho. Venha pra cá. Uma salva de palma, cadê o microfone dele, Heleninho? Aqui, pra trazer, Josemar. Traz aqui pra mim. O nosso Chavinho não veio de Chavinho hoje, mas ele veio com uma surpresa. Coloca o microfone aí. Fala, Chavinho, tudo bem? Oi, tio Fábio. Oi, tia Mari. Oi, Sônia Danoninho, tá? Olha, gente, desculpa, eu tô emocionado, gente. É que eu sou atrapalhado. Olha, gente, hoje eu não vi a caráter, quer dizer, com a roupa... Ai, meu Deus, gente, eu tô nervoso. Hoje eu não vi com a roupa de chave, porque tem um problema. Tá lavando ele, tá lavando, tá, gente? Olha, prometo que sábado eu vou estar de chave. Olha, quem quiser contratar o Chaves na Paulista ao domingo, ao meio-dia eu tô lá, junto com a Gazeta, tá? Tô lá em frente à Gazeta. Em frente à TV Gazeta? É, a TV Gazeta. Gente, quem quiser contratar, tá show, evento, qualquer coisa, levar essas pessoas maravilhosas aqui do programa Mari, Fábio, Gomor. Gente, aqui na emissora Amaral TV, Amaral TV, né? Já falei, né? Isso, tá certo. Gente, fica à vontade, tá? Olha, contrata nós que nós estamos no bacana. Legal. E o que você quer fazer agora, Chavinho? Olha, eu vou entregar esse presente, humildemente, para, primeiramente, para a Soninha. Olha! Salva de palma! Soninha Danoninho recebeu! Esse vai ser a tia
Olha, tia Mari. Heleninho, prepara todo mundo, Heleninho. Já chama todo mundo aqui pra dentro, Heleninho. Olha, gente, esse aqui é pra Dona Maria, mãe da Mari. Pode vir, Dona Maria. Pode chegar junto. Ganhei uma flor. Que top. Muito obrigada, já ganhei meu presente de Natal. Um deles, né? Lógico. É isso aí! É isso aí, Chavinho! Obrigada, gente! Eu peço pra vir pra cá agora, Maria Eduarda Barreto, Renan Tuber, Ana Carolina, Kessia Mel, Josemar Ferão, Amanda e Alana, pode chegar! Cadê o nosso Chaves? Pode vir, vamos continuar aqui. Vamos lá, porque ele vai vir pra finalizar o nosso programa. Ele vem pra quebrar tudo. Ele que arrebenta demais, coloca o nosso programa no ar, nos ajuda todos os sábados aqui pela Amaral TV. Ele é nosso amigo e você que quiser contratar ele também, faz show, eventos, grava, filma, edita, apresenta. Esse cara faz de tudo. Ele... Oi? Quer falar, Chaves? Chaves quer falar, não pensa aí, Mário. Pensa aí, Sônia. Chaves quer falar enquanto ele chega na área aqui. Tudo certo aí, Will? Olha, gente, esqueci de um detalhe, tá? Olha, nós, esperando vocês, a gente quer dar seu tanto de bom. Gente, ninguém mais que ninguém, nós estamos todos iguais. Vamos respeitar uns aos outros, tá bom? Fechou, tá aí. Pode chegar pra cá, meu amigo Mopassa. Ele que é muita sente longa, vem pra cá. Eu gostei. Chega, não, eu ia fazer um hello, people. Oh, please, come on. Aí você chega mandando a rima. Chega aqui, vem cá. Ai, meu Deus. Vem cá, Fábio. Ei, Fábio, você mesmo. É tu mesmo. É legal quando a pessoa quebra a tua pauta. Chega aqui pra ficar mais bonito na câmera. Ó, lá, lá. Oh, eu tô lançando moda. Eu vim fazendo um beat. Aí você já mandou a rima. Eu falei, eita, o bicho tá desenrolado. Vamos quebrar protocolo. Eu adoro quebrar protocolo. Vamos lá, hein, ó. De novo, hein, ó. Encrenca ficou boa. Isso daqui é só o esquenta da taloquice. Ó, mais uma vez, satisfação, Fábio. Cadê a Mariana? Eu. E aí, Mariana, tudo bem contigo? Tudo. Eu prometi que eu não ia zoar a Mariana, mas será que eu zoo ela? Se tu zoar, tu vai apanhar. Zoa, zoa, zoa. Ah, e agora? Zoa, zoa, zoa. Ó. Eu vou deixar. Será que você manda a rima zoando ela? Eu tô quebrando o protocolo, ai meu Deus. Porque aí, senão, sabe o que acontece? Não, é porque senão ela não fica contigo, ela não fica brava comigo, ela fica. Sério que não? Será mesmo? Eu acho. Da Noninho, tu vai. Olha, ela se escondeu atrás de mim. É, eu vou te zoar também. Ai, meu Deus. Ah, mas eu não vou zoar a Mariana, não, ó. Eu gosto de ser, tá bom? Uhum, sei. Fala, ó, vamos lá na lente da verdade. Fala pros seus seguidores lá, ô. Eu gosto dela, tá bom? É, gente, é verdade. Ele gosta de mim só mesmo pra zoar pro programa, pra dar uma animada. É, tá bom? Entusiasmo. E assim, ó, eu posso zoar outra pessoinha, Fábio, antes de chegar na Danoninho. Eu vim combinando com Dona Maria. Chega aqui, Dona Maria. Ai, meu Deus. A faixinha é pra combinar com a Dona Maria, sabia, Fábio? Sabia, Mariana? É porque a tua mãe lá, ó. Ela tá de calça vermelha e a faixinha também, ó. Bolinha de bolinha. Tentando organizar todo mundo no vídeo. Ó, olha, ela veio desfilando. Será que consegue abrir a câmera aí, Heleninho? Olha a bicha desfilando, é desenrolada, hein? Ó, a calça dela de bolinha, vermelha com bolinha. E a faixa da minha cabeça, que é de bolinha também. Ai, meu Deus. A taloquice tá pronta? Simbora! Vamos começar? Agora quero ver todo mundo dançando. Ai, meu Deus. Quero ver o desafio que você fazer, hein?
Solta o som, DJ. Ah, tá louquice, vai começar. Aumenta o som aí, DJ. Aquela tá louquice. Aí eu comecei a mandar um inglês, comecei a mandar um information. E é mais ou menos assim, ó. Vamos lá, Mariana sabe, ó. It's me right now, it's me too right now. It's me right now, it's me too right now. It's me right now, it's me too right now. It's me right now, it's me too right now. Now. Tá todo mundo que? Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Neiva do céu. Que tata louquice é essa? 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 Chegou o grande momento. A Mariana é perita já. Vamos lá, Mariana. It's me right now, it's me too right now. It's me right now, it's me too right now. It's me right now, it's me too right now. It's me right now, it's me too right now. It's me too right now, now, now. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá todo mundo louco, louco nessa degueira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas que doideira. Tá descendo, tá subindo, Neiva. Mas agora, que doideira. Vamos lá. Neiva do céu. Que tata louquice é essa? Que tata louquice é essa? Que tata louquice é essa? Essa. Que tata louquice é essa? Mãozinha pra frente. É isso daí. E aí, todo mundo aprendeu a tata louquice? Ai, meu Deus, chegue pra cá, venha. Ó, você viu? Ó, então vai, quer mandar a rima. Vamos então, vai lá. Travou. Aê! Ó, eu vou cumprimentar a sua rima. Meu amigo, por que tu falou na hora do Brasil travou? Como assim? O Brasil não pode travar mais, não. Essa pandemia, agora vamos falar um pouco sério, essa pandemia atrapalhou o meio artístico, atrapalhou muita gente, muito trabalhador, muito pai de família. Então o Brasil não pode mais parar. Então assim, vamos se cuidar. Vamos se conscientizar, usar máscara sempre. Agora, vamos falar um pouco sério aí. Vamos continuar usando máscara, álcool em gel. Tem um novo surto vindo por aí, mas nós artistas não podemos parar. Então, se cada um fazer a sua parte, pegando até o gancho que você deu uma travada, o mundo artístico não pode parar. Essa brincadeira, essa taloquice tem que continuar. Então, nós contamos com todos vocês aí, ó, do outro lado da telinha, que a nossa parte aqui nós estamos fazendo, beleza? É isso aí, galera. Eu quero agradecer a presença de todos vocês.
pelo carinho, por vocês terem abrilhantado o nosso programa todos os sábados aqui das 13 às 14 horas. Chegue. Esse programa está encantando o nosso país e eu tenho certeza que nós vamos chegar muito longe. Eu ainda vou pegar essa mulher no colo. Desculpa, depois desse corte aí. Ó, satisfação total, mais uma vez, Fábio, Mari. Eu não vou falar com você, não. Porque você falou que não é pra mim pegar você no colo. Nossa, tá virando a... Não, ele... Ó, já, ó, né, ele já se declarou. Ixi, misericredo. Pode pegar ela no colo, porque senão vai quebrar o protocolo. Então, ó, satisfação total, tamo junto e misturado. E deixa eu correr lá, porque agora vocês vão encerrar o programa, beleza? Tchau, gente! Salvas de palmas, foi um e um só. Meu Deus do céu, perdi aqui. Vamos lá, cadê o outro microfone? Sumiu? Cadê o outro microfone? Cadê o outro microfone? Pega aí pra mim. Pega aí pra mim, que eu gosto do meu microfone, porque eu sou chato. Igual eu também, só gosto do meu, que é o azul. Exatamente. Galera, muito obrigado pela presença, pelo carinho. Pode ficar todo mundo aqui. Pelo carinho de vocês, de casa, que acompanha todos os sábados aqui pela Amaral TV, o nosso programa. Quero agradecer demais o carinho e a presença do nosso Chavinho, uma salva de palmas. Quero agradecer Alanda, a todos vocês que estão Amanda, aqui. Amanda, Renan Tuber, Josemar Feron, cantor e compositor, Kézia Mel, Ana Carolina e Maria Eduarda, essa menina é demais. Mariana, agradece o pessoal de casa, Soninha. Quero agradecer a todas as pessoas que participaram do programa, a todas as pessoas que estão aí, ó, atrás da telinha, assistindo. Um abraço para todos os meus seguidores, para todo o Brasil que está vendo. Um abraço para todos vocês. Vai, Soninha. Fala, Soninha. Eita, essa mulher tá demais. Ela veio no metrô causando, hein? Soninha, eu falei que eu não vou trabalhar mais na carreira artística. Eu vou andar do lado da Soninha. Todo mundo olhando pra nossa cara. Gente, obrigado, Brasil. Até semana que vem com muito mais obrigada. Um programa. Juntos com Mari, Fábio Gamboa e Soninha Dalaninho. Obrigado, um beijo. Vamos dar tchau, pessoal. Até semana que vem. Obrigado. Valeu, é pela Amaral TV aqui no YouTube. Obrigado. Obrigado, Deus. Voltamos a semana que vem. Vamos lá, galera. Todo mundo dançando. Why now? Obrigado, Heleninho. Obrigado, Maria Antônia. Obrigado às mães que trouxeram suas crianças. Tchau, Brasil. Beijo. Tchau. Tá todo mundo louco, louco nessa dengueira. Tá todo mundo louco, louco nessa dengueira. Você tá subindo, Neiva. Mas que doideira, tá dentro. Você tá subindo.